Ah, vai isso aqui mesmo. Vive Problema agilidade e rasgo de provável. vida. Ou não, pera aí. Qual que é a vida? 2.200, né? Deixa eu pegar rasgo de vida. Eu acho que eu nunca nem joguei nesse mapa. Vou ficar atrás da Ceres aqui. Nossa, cara pegando high ground lá. Esse mapa é bom, Tyra. É. Até que sim. A vacilona foi embora. Ponto, captura o ponto, galera. Uma cor vai ficar tomando um monte de dano. Sai daí, Oxi! hoje. Deu tempo. Outro me matou de cima da parede. Como que isso aconteceu? Deu tempo de usar minha skill, cara. Oxi, o Seven bugadão ali. Vem pra mim, Mako. Oxe, a Ying vem me matar? Me acertou ainda. Ah, caceta. Aí tu foi punido, hein, ô Mako. Você errou a Hulk e foi punido. Deixa eu me esconder aqui, né? Ah, Seven, fila da mãe. Pra mim, amor, não para vivo. Vou esquecer a linha, vou focar só esse Seven agora. Tá querendo te fazer X1? Vamos X1 então. Vou pegar high ground agora, vamos ver. Ah, mano, o Seven com de vida lá, cara. Não é possível, não. Nossa, não matou. Ah, linha vagabunda. Aí, Fernando, faz a boa aí, Fernando. Triple kill. O double só? A outra com as moedinhas aí. Pegou, pegou. Nice ult, cara. Nice. Como que finalmente. Essa linha vai parar aqui? Jesus Cristo. Ela tá sempre ali na esquerda, né?
O 7 tem hora que é bom, mas tem hora que parece que é ruim. O cara me rushou aqui, ganhou umas da hora, agora já tá. Matei a Lian. Cadê a cura? Estou on fire. Deixa eu ir com a Moji aqui, essa Moji manja, hein, cara. Vou até com ela. Ah, achei aquela rata azul. Como? Como que você me... Mano. Esse sol aqui dá dano, mano. Você lutou, foi isso? Boa, valeu. I see you. Mata a Moji. Moji não, como é que chama? Bora meio. Nossa senhora, tá miado demais. E da onde, meu Deus? Lá em cima. A Ing. Alguém sobe lá, deixa eu ver. Eu vou tentar subir. Mal o elevador que demora. Que? Morri. Não, cara. Eu não tô conseguindo jogar, eu tô morrendo. Tomei ult. Nossa, a marca da Moji faz aumentar o dano. Não me digas. Sai pra lá. Ó, oh, me curou a Ale. Eu ouvi um aleluia? Aleluia, irmão! Cara, me curou, não acredito, não. Me curou também. Acho que ela deve ter falado, pra que serve esse botão esquerdo aqui? É, meu bem! Tem ninguém aí, logo. Nossa! A máquina na hora errada, velho. Nossa, quase matei ali. Ah, cacete! Ela tá com anemia. Tem que andar, não. 15 seconds remaining. Double kill, cara. You can't escape. 3, 2, 1. Bora. Você vai que lado? Direito. Direito? Estou indo contigo. Já estão no ponto já, hein? Eu matei a Ing.
Nossa, não deu pra comer o biscoito, velho. Que bosta. Eu deixei ali a miada lá no canto do direito. Você não comeu o biscoito, mano? Não comi, cara. Você mano. Não pode, cara. Tem que comer o biscoito. Tem que comer o biscoito, mano. Na frente. Qual que era? Não era... Doritos, não, né? Tecnicamente, a ult é pra funcionar com qualquer personagem, né? Só tem que a ult... Que altera, né? É. É. A ult do mod não funciona com a Yagorashi? Não, não. É verdade. Yagorashi, ela é imune a muitas ult. Ela é muito... Lolinha. Caralho, aí ó. Boa, time! É nada que nós ganhamos nesse mapa. A gente conseguiu virar o final. Já volto. Beleza. Ah, eu que tenho que puxar, né? É, mas pera aí, pô. Deixa eu ver se você foi bem de emoji. Que isso? Ó, ó lá. Carreguei de novo, cara. Tô falando. A Vivian foi aplicada, hein?